Olá, tudo bem com vocês? Gente, olha só, o que a Amanda tem para dizer para vocês. O tutorial do nosso pano maravilhoso, né? Eu já coloquei no plástico, tá? Eu vou passar umas dicas para vocês agora nesse vídeo de como fazer as pregas se você não tem acessórios específicos, tá? E aí, logo em seguida, no outro vídeo, a gente vai fazer o tutorial. Porém, vai ser desenhos diferentes, as matrizes vão ser diferentes dessa, mais bonitas, tá? E os tecidos também vão ser diferentes, mas a metodologia vai mudar um pouquinho também. Porque assim, ó, eu já vou passar pra cá. Esse barrado aqui embaixo, gente, eu até vou abrir, tá? Já vai dando like no vídeo, gente. Já vai compartilhando no Facebook, no WhatsApp com seus amigos os vídeos, porque daí o YouTube entende que o nosso vídeo tem relevância. Aqui, gente, ó. Tá? Esse vídeo não é o tutorial. Nós vamos fazer. Agora eu vou passar umas dicas para vocês, bem bacana, tá? Ó, essa régua aqui é do kit de réguas. Vai Amanda do canal Arte e Costura, exclusiva, gente, tá? É o kit 2, olha aqui, ó. Tá? Então, para esse barrado aqui, foi usado essa régua aqui. Se você tem desejo de comprar o kit de réguas 1, e também tem o kit de réguas 2, esse aqui é o 2, eles são despachados por e-mail ou pelo WhatsApp, tá? É em PDF, gente. Tá? Entre em contato comigo por esse WhatsApp que tá passando aqui, que é o 984-324171, que é o WhatsApp do canal Arte e Costura. E aí a gente entra em contato com você, você faz o Pix pra minha conta e eu mando as réguas que se transformam em mais de 30 modelos. Ou seja, o kit 1 se transforma em mais de 30 modelos. E o kit 2 também se transforma em mais de 30 modelos, porque você ocupa aqui e combina entre si. Beleza? Então, assim, vocês viram que aqui, gente, ó, são preguinhas, tá? Preguinhas. Pregas que são diferentes de. São pregas diferentes. Não são aquelas pregas, ou as pregas, essas daqui, são pregas diferentes de pregas confeccionadas com acessórios de máquinas. Por exemplo, esse aqui é o calcador da reta industrial para franzir. Esse aqui é o calcador da reta doméstica. E nós temos o Ruffler Food da Brother, que faz três modelos de pregas, tá? Então, assim, se você não tem nenhum desses acessórios aqui, se você não usa o garfo, que nós temos um vídeo aqui no YouTube que ensina a fazer pregas com o garfo, então eu vou dar uma outra dica para vocês, gente, tá? Vou colocar isso aqui lá para não aparecer. Nós iremos fazer o tutorial do pano de copa com esse tecido aqui, que eu já cortei a faixa, mas o tutorial aqui é para você aprender a fazer a prega. Esse tecido maravilhoso é da JLM, do vídeo anterior que eu mostrei para vocês, certo? Vou deixar aqui. O que você vai precisar para você fazer pregas uniformes, maravilhosas, perfeitíssimas e todas iguais, sem ter um acessório, tá? Por exemplo, aqui, né, ó, as preguinhas ficam todas iguais, lindíssimas, certo? Para você fazer um pano diferenciado, um pano de copa, um barrado chave chique. Olha só, aqui nós temos uma faixinha, um tecidinho, vou dar um zoomzinho, tá, gente, ó. E aqui eu já fiz umas costurinhas para mostrar para vocês, tá? Olha só, vou deixar aqui e vou pegar esse aqui, que esse aqui tá limpinho. Vamos fazer de conta que você vai cortar uma faixa lá, né, de 1 metro, de 80 centímetros, e que você vai querer várias preguinhas para botar num pano de copa. Você vai precisar de um cartãozinho, ó, num papelãozinho,
que esteja 4 centímetros de largura. Essa altura aqui, aí você vê o que, que você quer. Eu cortei do tamanho da faixa, que essa faixa aqui tem 11 centímetros, tá? Ó, 4 centímetros, papelão por 11. É óbvio que quando a gente vai iniciar uma prega, um babado, né? A gente sempre deixa uma distância daqui, ó. Uma distânciazinha, né? Pra não pegar a preguinha aqui no acabamento. Seja com bainha, seja com viés, certo? Então, aqui vai ser a mesma coisa, gente, tá? Olha aqui, ó. Você vai determinar aqui mais ou menos 2 centímetros. Ó, você vai colocar o seu cartãozinho. Você vai pra lá, ó. Vir pra cá, certo? Olha aqui, ó. Aqui, ó, você sente com o dedo. E aqui ficou, ó, levantado, certo? Então, assim, ó. Nessa parte aqui que você deixou, vou iniciar de volta para não dar um nozinho na cabeça de vocês, tá? Vocês vão fazer várias preguinhas iguais, certo? Aqui é o espaço que você reservou. Aqui, ó, você já risca, ó. Porque aqui vai uma costura, certo? Aqui você já risca. Mas você tem que dobrar para lá e voltar dobrando novamente, gente, ó. Certo? É simples, gente. É simples, simples. Ó, vai ficar essa sobra aqui. Aqui é onde você marcou, você vai costurar, certo? Aí vai ficar isso aqui. 4 daqui com 4 daqui, porque tá dobrado, né? Aí, olha aqui, ó. Ó, já formou a preguinha. Vocês estão vendo como é bacana? O que que acontece agora? Aqui mesmo ainda vou dar esse exemplo. Olha aqui, ó. 4 centímetros aqui bonitinho, ó. Ó. Se você quer preguinhas juntas, aqui vai estar costurado, né, gente? Aqui não tá agora, mas vai ficar costuradinho ali. Você vai pegar esse seu moldezinho e encostar lá na costura, ó. Certo? Se você quer encostadinho aqui. Novamente, você vai vir com o tecido pra cá, ó. Isso é feito na máquina, tá, gente? Vocês podem marcar todas com o auxílio da caneta fantasma, né? Aqui, ó. Ó, então eu vou tirar, porque aqui você marcou novamente, certo? Você vai costurar ali, onde você marcou com a caneta. E aqui, ó, ó. Ó, aí você já ficou com outra preguinha. Você tá vendo? Aqui tem uma prega, aqui tem outra. Elas ficam juntinhas se você fizer daquela forma que eu falei. Ah, não, eu não quero juntinha. Primeira prega você já fez. Eu quero uma distância, a mesma distância de 2 centímetros, de 1 centímetro. Beleza. Então, você vai pegar o seu molde, vai colocar aqui e encostar aqui, ó. Por quê? Você riscou aqui, ó. Acho que dá pra ver o risco aí ainda, aqui, ó. Aqui você vai fazer uma costurinha daqui pra lá, tipo, uns 4 centímetros em 5. Como tá aqui, né? Eu até costurei com linha verde. Eu já vou mostrar isso aqui pra vocês, ó. Eu costurei com linha verde pra diferenciar. Então, você vai fazer uma costurinha. Aí, depois que você fizer todas as costurinhas, você vai abri-las no ferro assim, ó. E elas vão ficar com 4, certo? Eu não quero coladinho uma na outra, Amanda. Aí, você vai pegar o seu molde e encostar aqui, ó. Não vai entrar lá, você vai encostar aqui. Vem com o tecido do mesmo jeito, gente. Isso aqui vocês vão fazer os riscos com a caneta, depois você só vai na máquina e costura e de boa ficou pronto, tá? Ó. Tira o moldezinho. Porque ali você riscou, certo? Vai na máquina depois, né? Costura. E vai no ferro. E olha aqui, ó. Aí ficou a distância aqui, ó. Vocês estão vendo, ó. Então, assim vocês vão fazer sucessivamente de acordo com a sua necessidade. Por exemplo, o meu pano de copa tem 52, 53 centímetros de largura. É o que eu vou precisar de preguinhas. Então, você já faz isso daqui, certo? Quando chegar na máquina, você já tá com a prega pronta. Uma outra dica aqui ainda, eu vou mostrar isso aqui pra vocês. Uma outra dica aqui ainda. Esse vídeo é dicas de costura e de pregueados, né? Colocar
viés, Amanda. Bom, olha só, gente. Você vai virar aqui e vincar no ferro a beiradinha de fora a fora. Direito pra cima, você vai vincar assim, certo? Existem duas circunstâncias. Se você quiser costurar, por exemplo, fazer um pontinho decorativo ou uma costurinha reta em cima de uma fitinha, gente, bebê, que fica lindo aqui na borda, já vou mostrar pra vocês. Olha aqui, ó. Ó. Uma que combina com as casinhas, aqui as cabanas e com a cor da rena, tá? E aí, depois que você costurar, aqui já fica o acabamento, olha aqui, ó. E, no caso, que é o que nós iremos usar, tá, gente? Aqui, deixa eu pegar uma rendinha, olha aqui, ó, a rendinha. Você vai virar aqui, ó, e já vai costurar a rendinha lá, ó. Ó, a mesma coisa. Aí, como a rendinha é um pouquinho mais larga, fica o biquinho aparecendo pra baixo, olha aqui, ó. E aí, você fica com o acabamento atrás, certo? Essa é uma forma também. Existe mais uma dica bacana, deixa eu ver se tá aqui, ó. Ó, um bordadinho inglês de algodão. Lembrando que quando a gente faz isso, tem que cuidar no sentido a casinha, a circunstância da casinha, tá, gente? Então, meus amores, vamos para a terceira dica. Primeiro foi as pregas, depois a gente colocou a fitinha, né? Bebê na borda. Também demonstrei para vocês como que vocês podem colocar uma rendinha estreitinha igual a essa. E agora, o seguinte, tá virado pra mim, mas eu viro pra vocês, tá? Essa faixa, ela tem 11 centímetros. E esse bordadinho aqui, ele tem 2 centímetros. Eu não quero fazer o acabamento aqui com bainha. E também não quero fazer o zigue-zague. Como é que eu faço, Amanda? Então, tá virado pra mim, depois eu viro pra vocês, tá? Ó, o direito para cima. O direito do seu bordadinho inglês também pra cima. Você vai no ferro e vai vincar aqui, gente, olha, fora, fora esse aqui, ó. Pode ser 1 centímetro, pode ser 0,5 centímetro, tá? E aqui, ó, é claro que vai ser se é um babado, se é uma prega que você vai fazer, vai ser um comprimento um pouquinho maior, né? Depois de você vincar aqui, você vai encaixar aqui dentro, olha aqui, ó, ó. Vocês estão vendo, ó? Vocês vão encaixar aqui dentro, ó. Vão vincar, certo? Vão vincar. Bem vincado no ferro. Vão pegar o seu bordadinho inglês. Certo? Direito com direito. Então, direito da faixa pra cima com o bordadinho pra baixo. Vocês vão encaixar aqui dentro, gente, ó. Como se fosse um pezinho de máquina, ó. Aí vocês vão na máquina. Se tiver... a destreza, ou se tiver um pouquinho de paciência e fazer num lance só, é melhor. Porque daí você vai fazer uma costura só. Mas se não, ó, você vai vir, passa uma costurinha aqui, prendendo. Depois você vai tombar isso aqui, ó, que pode ir no ferro, ó, pra cá novamente, ó. E aqui aí você passa uma outra costurinha. Que daí vai ficar assim, ó. Tá de cabecinha pra baixo, mas eu já viro pra vocês, ó. E atrás vai ficar com esse acabamento, olha aqui, ó. Vocês estão vendo? Ó. Então eu vou virar pra vocês. Vou virar pra vocês, gente, ó. Olhem isso. Vocês vão no ferro, vou dar um zoom maior. Vocês vão lá no ferro de vocês, bonitinho, vão passar aqui, ó. O tanto que vocês acharem bacana. Deixa eu só pegar aqui o meu vincador aqui, ó. Pra me demonstrar um pouquinho melhor pra vocês, tá? Vocês vão vincar aqui 0,5 centímetro ou 1 centímetro. Analisem bem e prestem bem atenção quando vocês fizerem os projetinhos de vocês, gente. Porque assim, ó. Aqui tá o pezinho do Papai Noel, da cabana, tá? Tem que ver a questão que vai ficar o caimento desse babado. Pra não ficar de ponta cabeça, tá? Então aqui, ó, estampa. Direito pra cima, pezinhos da estampa pra lá, certo? E aqui você vai colocar o direito do seu bordadinho inglês voltado com
com o direito lá embaixo também, ó. Você vai fazer uma costurinha, porque você vai vincar aqui e vai encaixar isso aqui dentro. Ai, Amanda, mas o meu bordado é assim largo. Bom, o que vai acontecer daí se o seu bordado for assim largo? Olha aqui, ó. Ele é dessa cor, mas ele é assim largo. Você não vai poder botar isso tudo aqui, vai ficar ridículo. Tá? Porque nessa circunstância aqui é uma coisa delicadinha, sabe? Chique, de beiradinha, é delicadinho. Ou você estraga um pedacinho, que vai ter que cortar e botar só um biquinho. Ou você vai ter que providenciar um aviamento que seja mais estreito, uma renda, uma coisa desse tipo, tá? Eu tô dando uma sugestão pra vocês nesse sentido. E eu vou fazer o próximo assim pra combinar com as cores aqui da cabana. Então, aqui, ó. Você vai fazer a costura assim, certo? Uma costurinha aqui prendendo isso. E depois você vai levar isso pra lá, gente. Olha aqui, ó. Ó. Ó, vai ficar tudo embutidinho assim, ó. E aqui você vai fazer uma outra costurinha. Vai ficar bem bacana. Então, assim, ó. Se você, lá na sua máquina, tá? Vamos fazer de... Aqui tem mais ou menos quase um centímetro. Quase um centímetro. Você vai fazer uma costurinha. É, aqui assim, ó. E essa próxima costurinha aqui, aí você faz mais aqui embaixo, ó. Certo? Ou ao contrário. Se você fizer essa primeira costurinha de segurança mais aqui assim no meio e essa mais aqui em cima, que daí dá um ar de pesponto. E aí você já vai ter o acabamento. Esse acabamento aqui, ó. Você já vai ter esse acabamento aqui, que é isso, gente? Olha aqui, ó. Ó. Você já vai ter esse acabamento na borda de fora da sua faixa. Tá, então eu vim aqui hoje, agora, antes de nós fazermos o nosso tutorial, passar essas dicas para vocês. Como que você pode fazer as suas pregas de forma uniforme, sem ter acessórios, tá? Sem ter acessórios, tipo ruffle fold, se você não tem o calcador da reta industrial, não tem o calcador da reta doméstica, e também não sabe muito bem usar o garfo para fazer as pregas. Aí, então, eu trouxe essa questão aqui, tá? O caso aqui é 4 centímetros, pode ser 6, 7. Aí depende de você, tá? Então, em complemento às dicas que eu dei para vocês, gente, lá na mesa, eu vou costurar um pouquinho aqui, tá? Para vocês verem o como é feito isso. E isso facilita muito, gente. Olha aqui, ó. Lembrem-se que lá na mesa eu havia comentado que você vai vincar isso aqui no ferro, nessa beirada, a borda da sua faixa, que você vai pegar o seu bordadinho inglês, né, com o direito voltado para baixo, ou seja, o direito da sua estampa para cima. Observe os pezinhos dos bichinhos, do Papai Noel, da casinha, aquilo que for que vocês fizerem, que tem que ficar para baixo. Você vai virar desse jeito assim, os biquinhos para cima, gente, ó. Encaixar aqui dentro, ó, desse vinco, desse friso, dessa forma, ó. E aqui, ó, vocês vão fazer uma costura de fora a fora, que depois a gente vai tombar isso aqui para lá e fazer uma outra costurinha, ó. E aí você vai ficar com o acabamento aqui, tá? Então, vamos para a prática. Eu vou dar um zoom, tá, gente? Um zoom maior para vocês verem isso aí, ó. Porque isso aqui vocês vão ajeitando, ó. Tanto vincadinho, vocês vão colocando aqui dentro e vão vindo, ó. Ó, é isso aqui, ó. É uma faixinha curta. Ó. Embaixo eu estou usando linha branca. Só para vocês verem.
Olha aqui, ó. Vocês vão tombar e vão pontar aqui, ó. Ó. Ó, vocês vão tombar essa costurinha aqui, ó. E vão vir costurando aqui, ó. Ó. Vou dar um zoom pra vocês verem ela aqui, ó. E eu já mostro isso aqui pra vocês. Vocês estão vendo? Ó, já fica com acabamento. E é assim que vocês vão fazer na casa de vocês. Agora, a gente vai partir para as pregas. As pregas é o que eu havia comentado com vocês lá na mesa. Vocês vão deixar a distância que vocês querem aqui da primeira, tá? Aqui, ó, aonde está o papelão. Depois de vocês determinar esse tanto que vocês querem aqui, tá? Pode ser 1 centímetro, 1,5. Aí, aqui vocês vão riscar, ó. Certo? Então, aqui, ó. Risquei ali, segura, leva pra lá, ó. Como eu havia comentado na mesa. Traz pra cá. Aqui, ó. Aonde está o acabamento? Aqui, ó. Aqui nesse acabamento, vocês fazem a dobrinha, olha aqui, ó. Certo? E aqui, ó. Aonde está marcado que você riscou, vai ser a primeira prega. Entendeu? Então, assim, gente, ó. E aqui, ó. Você vai costurar, pode ser a mesma largurinha, 4 centímetros. Você coloca aqui do lado, olha aqui, ó. E vem, ó. Você já tem a primeira pronta aqui, ó. É isso que eu quis dizer pra vocês, ó. Certo? Aí aqui, ó. Depois vocês vão vincar, ó. No ferro, olha aqui, ó. Aí você já tem a primeira pronta. A próxima é a mesma coisa. Você vai riscar aqui, ó. Você vai riscar, ó. Segura aqui, né? Risca aqui. É que eu tô na mesa aqui, não é tão fácil, né? Lá, quando você tá trabalhando só com isso, fica fácil. Aqui vai ser feito o quê? O mesmo procedimento. Encostou aqui. Leva isso pra lá, traz de volta no sentido papelão. Ali, aonde foi marcado, você vai fazer a próxima prega. Vou fazer mais essa e aí, então, ó. Deixa eu só colocar aqui também, não me perder. Porque quando você risca isso tudo, quando você sentar pra costurar, você só vai costurar. Entenderam, gente? Então, aqui, ó. Ó. Olha só que bonitinho. Opa, ai. Deixei a minha mão ali esmagar. Olha aqui, ó. Vocês estão vendo? Depois você vinca isso no ferro, ó. E você vai ter várias preguinhas. É isso que eu quis dizer pra vocês. Então, esse foi o vídeo de dica.